Oi, minha comadre, meu compadre, vocês estão bom, né? Tiozinho tá aqui nessa quinta-feira à tarde, né? Depois que o tiozinho já fez uns corre, né? O óculos tá tortinho, né? E nós vamos fofocar gostoso agora de várias outras, aliás, de várias outras não, né? De vários youtubers, né? As purguinhas, ó, o tiozinho andou vendo alguns vídeos também, vai trazer umas quentinhas para vocês. Vamos fazer aquele debate bem gostoso, né, comadre? É isso mesmo, vamos fazer aquele debate bem gostoso, né? Ó, como tá no final da tarde, vocês podem ouvir meus vizinhos conversando, porque os filhos deles chegam do serviço, a neta chega gritando, enfim, um tropé. Então, aumenta aí o volume. Deixa eu ver até o volume daqui, comadre. Como que tá o negócio? Tá. Bom, vocês sabem que o tiozinho gosta de fazer o quê? Tiozinho gosta de arrumar a louça e bater naquele papo, aquela fofoquinha gostosa pra vocês. Mas vamos começar lá pela youtuber, Vânia dos Salgados, a Vânia, né? A rica de Raizabel, né? Então, a Vânia veio fazer um vídeo e ela pegou todo mundo de surpresa com uma coisa que ela disse. É, disse uma coisinha. Sabe o que ela falou? Que ela conversou com a cunhada dela, cunhada, Andréia. Andréia, mas falaram que ela estava brigada com a Andréia. Não entendi. Olha lá, amor, todo mundo, ué, oxe, o que tá acontecendo? Aí ela falou que ela comprou da Andréia um forno, né? Ela ficava falando que é cunhada, minha cunhada, então significa que, sei lá, né? Aí ela falou assim, ué, cunhada? Caminhar, conversei com ela tal, e eu comprei o forno dela para colocar no meu fogão a lenha, porque o dela tal, ela não vai mais colocar. Aí tá tudo bem, comadre, sem problema nenhum. Mas o que tá pegando, minha comadre? É assim, que a Vânia, ela não tá muito bem dada com as cunhadas, pelo menos não divulgavam, falavam isso, aquilo, não é de ir na casa das cunhadas. Agora ela falou isso, ficou todo mundo ficou assim, epa! Ela tá de amizade com a Andréia? A Andréia tá de amizade com ela, então. Aquela briga, aquela treta que falaram tudo isso, aquilo, que ela tinha separado a André do irmão dela, né? Ou lá o do Juneval, buscando conhecimento, alguma coisa assim, Juscelino, acho que é Juscelino, né? Buscando conhecimento. Então não se procede? Oh, não se procede. Ah, entendi. É, foi vendido uma coisa, né? E pelo jeito. O que venderam não está procedendo. Tá. Fazer o quê, né? É apenas algo assim que todo mundo ficou meio assim, surpreso, né? E a Vânia, ela vai reformar todo o seu fogão, porque ela é dessas, né? Ela é rica. Engraçado, ela não tinha dinheiro para comprar a máquina de lavar, né? Mas comprou o carro, agora comprou o forno, vai reformar todo, né, o seu fogão com tijolinho à vista, com tijolinho próprio, né? Para fogão a lenha. É caríssimo lá, né? Porque o Simples Delícias da Roça, né? Lá do que é um canal que o tiozinho segue também, eles fizeram tijolo, um fogão a tijolinho à vista. Ai, ficou bárbaro, mas pagaram o olho da cara. Então a Vânia tá tendo tutu? Ah, entendi. Porque ela ficava lá chorando, que não tinha roupa, lavar roupa, não sei o quê, não sei o quê. Tá. Dona Vânia, Dona Vânia. E depois que o povo meteu o pau e muitas críticas, e se aquilo o tiozinho comentou aqui num vídeo. Ah, lá, né? A família morta de fome, né? Camille morta, voltou para o nome original do canal, né? Ela tinha colocado Camille Vitória.
né? Agora voltou para Camille Moda. Canal grande de mais de 200 mil seguidores. Tem uma bela de uma receita, né? Ela é padrinhada pela Fran, né? A Fran jogou ela lá em cima. Ah, e outra coisa, o tiozinho já tinha falado que a Fran é boa marqueteira, né? Vocês viram que como o Abi falou no vídeo dele? Ai, que a Fran impulsionou o seu canal. É, a Fran impulsionou o seu canal, tá? É, eu tô falando pra vocês. A Fran é marqueteira, ela sabe vender. Então, foi ela que fez a Camille Moda ficar grande como tá, né? Aí mudaram o canal porque ela tá virando mocinha, né? E agora ela acha que achava feio, né? Falar pros rapazinhos lá da escola, ah, você tem um canal? Tem, como que chama? Camille Moda. Então, né? Ah, então ela achou, acho que achei melhor ela colocar Camille Vitória. Ai, não sei pra quê. Eu acho tão essas estranhas, essas pessoas que têm dois nomes dentro do nome. É mais bonito o nome e o sobrenome. Tipo, né? Joaquim de Oliveira, né? Maria do Céu. Maria do Céu foi demais, né? Eu acho que nem tem esse sobrenome. Maria do Céu. Ah. E aí vai, né? Maria Ferreira, né? José de Almeida e Alcântara, né? Ah, mas fica colocando. Ai, Maria Catarina. Ai, Josefina Vitória. Por que colocar dois nomes? Se o povo mais antigo, o povo que tinha dinheiro, não ficava colocando muitos nomes. Porque eu tinha que sobre o que tinha que sobre isso aí era o sobrenome. É? Ai, quem é aquela pessoa? É da família Barros. Quem é aquele fulano lá? Ah, é da família Ferreira. Quem é aquele lá? É da família, Santos. Ah, né? Não fiquei colocando esse monte de nome. E os brasileiros têm umas manias, os pobres, né? Os pobres têm uma mania de ficar colocando o nome dos filhos, tudo de nome americanizado, né? John Kennedy, Catherine, Jennifer. Gente, o que eles têm contra nomes brasileiros? Ai, os ricos não, os ricos colocam os nomes dos avós, né? Dos bisavós, por exemplo, o filho da Marta lá, né? O Hamilton. Por que vocês acham que ele chama Hamilton Neto? Em homenagem ao pai da Fran, que é o senhor Hamilton. Né? Não é bonito? Hamilton Neto, né? Não, tem as pessoas não gostam de seguir a tradição, né? Ah, quer ficar inovando as coisas, assim. Os ricos seguem a tradição, os pobres querem contar o que mostra. Contar. De colocar o nome dos avós, né? Não, quer graça, quem fica inventando moda, né? Mas vamos falar de mais a quem que aqui o tiozinho vai falar. Ah, tá. E, comadre, o Marcelino Colatino fez aniversário nesses dias atrás aqui. Aí ele foi passear lá, acho que era pirata, acho que era para pirata, que ele foi viajar. Passear, né? Levou toda a família. Sabe pra onde, comadre? Pensei que fosse assim pra um restaurante, pra uma pizzaria, churrascaria. Restaurante aquilo. O homem com o dinheiro que tem, ele levou a família inteira pra comer no restaurante aquilo. É mole? É mole, o homem é um tio patinha mesmo. Agora, o que eu estranhei, o que muita gente estranhou, comadre, foi a idade dele. Dele falar que ele tem só 60 anos. Passado. É. Gente, o homem tem cara de 70 e poucos anos, ele falou que já tem 60 anos. Eu jurava de pé junto que ele tinha, olha, no mínimo 70 anos. Eu não sabia que o Marcelino Colatino tinha acertado fazer 60. Ele tá muito mal acabado. Nossa!
Pode dar. Nossa, pode na senhora da plástica. Dá um jeito. Nossa, o homem sem dente. Aquela boca murcha que já gastou todos os dentes. Eu não sei se é dentadura aquilo dele. Que ele é. Parece só os dentes de baixo, não parece mais os dentes de cima. Cara tudo enrugada. Pelo amor de Deus. A pessoa vive de imagem, né? É um youtuber grande, ganha muito dinheiro. Ele não tem 5 mil reais pra dar um jeito naquela boca dele, naquela cara dele. Fica aquilo, gente. Nossa. Tudo bem que ele é trabalhador. Ele é trabalhador mesmo. Ele vai lá, né? Pegar, como se diz? Fazendo mexer naquelas minas d'água dele, lá aquelas cacimba. Mexer com gado, com peixe, etc. Mas, ó, quando o povo pegou tudo no pé do Arnaldo, o irmão dele, que só tinha dois dentes embaixo, assim, ou porque tava feio, falava sempre no vídeo, com aquela boca sem dente, né? Igual a mulher dele, todo mundo tá pegando pra caminhar a criançada. Né? E a Tânia pegaram no pé dele, e ele foi lá e colocou dente nosso, o homem ficou, melhorou 100%, isso aquilo. É. O velhinho da roça não teve jeito, porque ficou muito tempo sem dente embaixo e em cima. Eu acho que ele não foi no mesmo dentista que o... Com certeza que o Arnaldo foi. Não foi. Porque o velhinho da roça fala, você não entende. Metade do que ele fala, você não entende, comadre. Vocês que estão novos aí no canal, quando o tiozinho falar desses nomes aí, vão lá ver. Aqui no canal do tiozinho tem muito vídeo desses youtubers lá de Rainha Isabel. Pra quem não sabe, Rainha Isabel é um distrito que tem lá em Pernambuco, numa área verde. Sabe, que eu nem sabia, viu, como eu e a torcida do Corinthians, num lugar que chove tanto, tem tanto peixe, que o povo come muito cuscuz, muita mandioca. Toma cachaça danada e vive empabado, gritaria e confusão. É! Se o tiozinho tá falando é porque é babado. O povo lá gosta de arrumar uma confusão. Então, pra vocês entenderem melhor, veja os vídeos do tiozinho, né? Às vezes as pessoas falam, ai, não sei o que você tá falando. Ai, comadre, você não sabe o que eu tô falando? Então vai fazer o seguinte. Pega os vídeos antigos do tiozinho, aí você vai saber de quem o tiozinho tá falando, tá bom? E ao mesmo tempo, pra que você fala assim, ah, eu adoro ver seus vídeos. É um divertimento quando eu chego em casa no final da tarde. Então, acabou esse vídeo de hoje, vai ver os outros. Pra você saber, sabe, tem muitos bafões, é, tiozinho, dá um show. Assim, no bom sentido, né? Dá de uma boa resenha isso. Né? Tem as tretas, tem treta brava, viu? Tem treta brava mesmo, sabe? De mão, sabe? De dedo no nariz, sabe? É, isso mesmo, tapa na orelha. E comadre, compadre, vai ver. Vai ver, pra que vocês, quando o tiozinho falar, vocês, ah, agora tiozinho, agora eu sei de quem o tiozinho tá falando, né? E assim vocês aproveitam também e vejam canais desses, né? Começam a seguir canais desses youtubers, que eles são bons. Né? Tem os seus defeitos, que são muitos. Por isso que eles têm resenha, né? Porque se o youtuber não é bom, aí vocês podem falar, ai, que panela de fundo preto. Comadre, essa frigideirinha é tão boa para fritar as coisas, mas sabe como vai pegando? Acho que todo mundo em casa, né? De uma comadre, tem uma panelinha que tem um fundinho preto. Ah, essa aqui é a minha. Não jogo fora, não dou e não empresto. Ela é muito boa. É verdade, comadre. É mesmo? Porque o povo lá de Rainha Isabel mesmo, né, comadre, tem um costume de arear tantas panelas, mas arear tantas panelas que você se penteia no fundo das panelas. Você vê as panelas areadas deles assim penduradas, você fala, meu Deus, deve ter gastado assim um pacote de Bombril cada vez que lava. Ah, fala, arruma uma louça, porque olha, o povinho pariu uma panela, viu? Eu tô pegando esses costumes com eles, né?
Eles gostam de aliar uma panela, viu? As comadres lá gostam mesmo, meu. Ai, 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 ai. E a pia lá da cozinha da dona Valmira tá ficando pronta, né? Ficando bonitinha e tal. O JP reclamou. Reclamou porque ficou mais caro do que uma pia maior, né? Porque quando a dona Valmira foi comprar uma pia, ele não gostou. Ficou, ai mãe, não leva assim. Ele ficou empurrando as pias mais baratinhas, né? Agora, o pedreiro lá, o Juscelino, enfiou a faca. Acho que ele viu o vídeo. Com certeza. Falou, ah, você quer comprar pia baratinha pra sua mãe pra você ficar gastando o dinheiro dela, né? Pera aí um pouquinho. O Juscelino, eu sei que ele falou, ai mãe, só o preço. Tá lindo, mas o preço... Você pensou que o Juscelino ia cobrar de graça? Fazer de graça? Ai, gracinha. Ele é um bebezinho, né? Deixa eu jogar esse lixinho aqui fora, minha comadre. Que amanhã não tem lixo. Ai, infelizmente. Sai da frente. Deixa eu jogar aqui fora. Vem bagunçando aqui, hein? Olha só. Que bagunçando que foi. Né, Lomar? Você não bota mesmo jeito na turma sua aí, né? Ai, ai, ai. Deixa eu contar. Eu coloco a casa, as caixinhas de fora pra eles deitar, pra eles dormir dentro, que eu pego lá no mercado, né? Muitas pessoas vêm e falam assim, nossa, porque esse rapaz tá catando papelão. Nada contra, né? Mas eu não cato papelão, porque eu trago muitas caixas. Os meus gatinhos dormem dentro, eu coloco aquela areia ecológica dentro, né, pra eles, né? Então o povo fica vendo assim, né? A única coisa que eu tô juntando pra vender agora é latinha de cerveja, né? Até minha vizinha... Ai, joguei outra assim, também. A minha vizinha pediu pra juntar cerveja pra latinha pra eu também, meu tiozinho. Porque o tiozinho precisa fazer uma renda, né? Precisa, comadre. Porque muitas pessoas falam assim, ai, tiozinho, mas você não trabalha com eventos? Gente, eu sou autônomo. E sou, como se fala assim, um freelancer. O que significa isso? Quando a agência vai fazer uma festa que precisa de uma pessoa como se fala assim, com a minha profissão, com meus dados, minha especialidade, eles me chamam. Quando eu chamo, eu fico parado. O que eu tenho que fazer? Ué, em janeiro, fevereiro, eu falei, ah, Maria. É o óbvio, blá, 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 né? Então, vocês viram aí, tiozinho, aí, pra Piracicaba, onde, né? Lá no Engenho. Aquele lugar lá tem muitos eventos, né? Feiras, exposições, desfiles, shows, bailes, não sei mais o quê. Então o tiozinho foi lá, levou o currículo. Né? Tem que levar o currículo. Pra chamar o tiozinho pra também trabalhar. Né? Fazer o quê? Eu acho de ofício, né? Seu tiozinho, eu vou confessar aqui uma coisa pra você, comadre. Se eu fosse mais novo, eu vazar pros Estados Unidos. Se eu não tivesse meus filhos, tá? Porque eu não vou deixar eles aqui mais, nem com a vacatuça. Eu não vou, de jeito maneira. Imagina. Pode ser, senhora. Você vai ganhar 10 mil reais por mês com comida, roupa lavada, não sei mais o que, pra você vir pra cá. Tem como levar meus filhos? Não. Então, pode passar a proposta pra outra, porque eu não vou. Eu não vou, porque eu trabalho, a maioria do meu trabalho é para comprar comida para os meus meninos. Porque tem, as pessoas perguntam, são 12 gatinhos que foram abandonados, né? Não tudo na mesma época. No meu portão, né? Então só eles dão uma despesa boa, viu? Despesa boa, porque são uma narração, né? Nem comida não, igual a Joela Barros faz, igual a Joela Salgados faz, não. Dando comida. Ah, mas tem mais uma pessoinha que tá rica lá, a Isabel, você tá sabendo, comadre? Sabe quem é? Não, Joelma, a Joelma Barros, é. Ela comprou mais um terreno lá em Rainha, né, que já tinha um, comprou mais um, né, foi lá, foi demonstrar, tava a reformar o chalé, né, também, né, tá pagando aluguel daquela casa à toa lá, né, só pro filho dela lá, o Evandro, fazer as brincadeirinhas lá com as meninas, né. Enfim, comprou os móveis, né, que tá lá naquela casa, ela tá rica. Ó, tá rica mesmo. Ela falou nisso, minha comadre, eu não sei se deixei passar em branco alguma coisa, se não foi ainda. Já aconteceu o aniversário da tia Dô? Porque tem que ser o aniversário, hein?
tem que ser o aniversário, porque a Tia Dor praticamente é um personagem daquele canal lá, né? Ela coloca a Tia Dor pra cantar até falar chega, né? Porque muita gente, né, segue o canal dela por causa da Tia Dor. Tá escuro aí com vocês, minha comadre? Eu não sei se tá escuro, se não tá. Ai, aqui tá o sol assim, sabe assim? Vamos ver. E esse telefone, ele fica assim, sabe, oscilando, porque ele não é novinho, né? Aí eu não sei se ele tá claro, se não tá, enfim. E, mas o que que a Joelma precisava fazer, sabe? Que é criar vergonha na cara. Ela precisava criar vergonha na cara e reformar aquela cozinha. Já que ela só fica fazendo a mesma de comidinha todo dia, ela pelo menos aumentava aquela cozinha, né? Fazer um fogão a lenha decente, não tá daquele jeito, só tem a mesa em volta, fica andando em volta da mesa, não tem espaço. Ela devia fazer isso, ela devia tomar vergonha na cara e fazer isso. Ai, aí o irmão da Vânia Salgado, né? A Elma e o Manuel do Plantio bateu o carro, né? Ah, coitadinhos, eles precisam, são simples, as pessoas lá que podem, né? Que querem ajudar eles, deviam ajudar, sim. Né? Eu não sou contra, não. Né? Como muitas pessoas quiseram que querem me ajudar a comprar o óculos, né? É porque eles precisam do carro, não é mesmo? Eles são pobres, eles não vivem. Ah, é uma vergonha. Vergonha porque, mas eu pedi. Se os seguidores deles gostam deles, querem ajudarem eles, o que que tem? Porque eles não vão conseguir comprar outro carro. O carro deles já não era velho, aquela pampinha, a caminhonete que eles ficavam carregando as verduras para cima e para baixo para vender. Aí bateu daquele jeito lá que fundou tudo pra dentro. Acho que algum carro bateu na traseira, né? Com certeza, pra estar daquele jeito lá. Com certeza. Nossa, passou um carro aqui com madre, compadre, com aquele troféu. Olha como tá o sol. Nossa, de frente vem agora aqui, né? Mas eu tô me vendo tão escuro. Eu já não sou branquinho. Eu ainda fico aqui essa oscilação aí, ai, então, minha comadre, olha, mas vamos discutir esses assuntos? Vamos destrinchar? Olha ele. Ah, ele fica aqui, ó, me namorando na janela, o Lauro. É, ele fica namorando. Não tem carne aqui, filho, não tem carne. Ai, não tem carninha, neguinho. Você não vai achar eles querem comer carninha. É isso que eu vou fazer. Comadre, vamos deixar, dar esse joinha, mais tarde eu te volto com mais.